Pacheco,
maiores artistas plásticos do Brasil, esse cara aí. Me dando aqui a honra de estar pintando um quadro aqui durante a minha performance. Vem cá, Fernando, fala aqui um pouquinho aí. Esse negócio de pintar com música instrumental é difícil porque não tem microfone para cantar, né? Aí para falar tem que ser assim. Ô, gente, olha, muito obrigado pelo carinho, pela presença de vocês. Eu quero agradecer muitíssimo aqui ao Celso Moreira pela honra e alegria, né, de estar pintando hoje com eles e com esse trio, esses músicos excepcionais, que é o André Limão e o Milton Ramos. E esse monstro aqui da guitarra, Celso Moreira, concertista internacional. Então, para mim, é uma honra, uma alegria enorme. Eu hoje pintando aqui, né, praticamente na rua, depois de fazer tantas exposições em museus e galerias, é uma experiência extraordinária. E eu queria falar um pouquinho sobre a pintura que eu vou fazer. É uma metáfora. Naturalmente, eu tenho uma série de pinturas que eu pianista, mas naturalmente eu não estou querendo retratar um pianista, até porque ele é um guitarrista. Mas esse pianista que eu pinto é uma metáfora. E essa metáfora é a seguinte: é a metáfora do olhar para dentro de nós mesmos. Então eu pego quando eu pianista certo, como por exemplo o Ray Charles. E a gente vendo aquela imagem linda do Ray Charles, aquele mesmo, com aqueles óculos, aqueles esmogues do Ray Charles, a gente pensa, ele próprio não pode ver essa imagem linda que ele criou, ele é certo. Mas depois cai a ficha, porque quem sabe ele não está vendo imagens muito mais lindas do que nós, que é o olhar para ele. Então, a proposta dessa minha pintura pianista é que nós possamos olhar para dentro de nós mesmos. A pintura que é uma arte, que o primeiro contato é com o olhar, com a retina, que nós descobramos dentro de nós mesmos nossos segredos, mistérios, fantasias, sonhos, e que a minha pintura seja território e fantasia de todos vocês. Continuar o som com esses dois amigos meus maravilhosos, grandes músicos, André Limão Queiroz da batera, Milton Ramos. E aí vamos continuar a festa. E eu na minha pintura eu estou conseguindo pintar as cores com o som deles. Não obstante, mais tarde vai ter outra. Eu tenho uma composição que chama Cores. Aí eu vou tocar ela. Tem as cores do seu quadro e vice-versa. E você vai roubar as cores do meu quadro e fazer o próximo.